E aí galera, beleza? Sejam muito bem-vindos, pô. Live de sexta-feira, né? Hoje é muito mais tranquilo, pô. Finalzão de noite, né? Conta aí pra mim como é que vocês estão ouvindo. Vamos ver se a gente acertou no setup hoje. Ô, oh, deixa eu já contar pra vocês, né, mano? Hoje eu resolvi colocar só o celular, sem aplicativo nenhum, e deu certo, mano. Ficou melhor do que a live de ontem, né? Aparentemente, a qualidade ficou melhor, aparentemente ficou bem, bem mais bacana, né? Me fala aí o que vocês acharam? Me fala aí também quem, quem tá assistindo todas as lives da semana, né? Hoje já é a terceira live que a gente tá fazendo. Hoje a gente vai falar sobre Node.js Streams, né, cara? Acho que pra mim é uma das melhores funcionalidades do Node.js. Então a gente vai falar bastante. Ó, oh, mano. Moleque bravo, aí sim, mano. Ó, oh, tudo tranquilo, aí sim. É assim que a gente gosta. Ó, oh, Fala Dev, aí sim. Boa, mano. Né? o Dress Code de sexta, né? Oh. Teve live ontem? Teve, mano. Olha o pessoal chegando. Aí sim, só bora. Bom, o que, que a gente vai fazer hoje, né, cara? Para quem não tá sabendo, isso aqui é a nossa última live aí de aquecimento pra semana de SXpert. expert Então, qual que é a ideia? Na próxima semana, a gente vai ter uma semana de imersão completa ensinando a fazer. É basicamente uma funcionalidade que ainda não existe no Spotify, né? A gente vai criar o nosso próprio programa de transmissão de áudio. Ou seja, tá rolando uma string de áudio lá, a transmissão. Você aperta um botão e adiciona um efeito no áudio, né, cara? E tudo isso sendo executado em tempo real tudo isso sendo feito com práticas de testes, né, com usando as melhores práticas possíveis de qualidade, de padrões de projeto. E tudo isso de graça, mano. Então, o link tá aqui na descrição para quem não viu ainda, vai começar na segunda-feira e vai ficar disponível somente até domingo. Por quê? Porque assim todo mundo prioriza, né? Se ficar aí eternamente no YouTube, o pessoal não vê até o final. Ó, oh, e como o Bruno falou, né, mano, temos aí bastante pessoas chegando, né? Então, já deixa um like aí no vídeo, né, cara? Isso aqui me ajuda bastante a gente continuar produzindo. Se inscreve no canal também, porque vão vir muito mais conteúdos aí para vocês, beleza? Ó, oh, mano, o Felipe falou. <laughs> o Felipe falou que o live reload dele não funcionou de cara, né, mano? É, comenta lá no vídeo qual que é o problema que você tá tendo. Que aí eu dou uma olhada aí no decorrer da semana. Acho que... Não no fim de semana, talvez, né? Mas na, na semana que vem eu dou uma olhada também. Bom, bora lá, né, mano? Acho que já acho que a ideia é a gente agora ir para a nossa demo né? então deixa eu começar explicando né o que, que é uh, eu vou imaginar assim que você nunca trabalhou com Node.js Streams né? se você trabalhou ou não já me fala no chat também só para eu ter uma sacada de como que está o nível de vocês sobre essa funcionalidade Node.js Streams eu sei que é uma funcionalidade que pouca gente trabalha no dia a dia e pode causar várias confusões até porque a documentação não é lá bem intuitiva né a gente vê sempre mais do mesmo ali o pessoal fazendo os mesmos exemplos e eu acho que isso é, dificulta um pouco a gente ter a, a visão do horizonte o que, que dá para fazer bom bora lá podem falar aí que eu vou dando uma olhada também mas eu já vou dando uma explicadinha aí do que está que rolando bom em meados né da primeira versão do Node.js né Node.js foi feito aí. Para trabalhar com programação assíncrona, né? então o grande diferencial dele era conseguir fazer com que aquela linguagem do browser seja executada no back-end também. Ou seja, a gente conseguisse rodar e interagir com a nossa máquina, a gente conseguisse criar servidor usando somente uma linguagem baseada naquele mesmo motor que a gente tem lá no Chrome. Bom. Para criar todo esse ecossistema, o Node.js usa basicamente uma única thread, né? ou seja, um único processo para delegar as funções para o seu sistema operacional. E aí ele sabem, falou: Putz, mano, quando que eu sei que uma função terminou, quando eu sei que dois processos estão tentando atualizar a mesma variável? Para isso ele criou um loop e esse loop vai delegando. Então esse loop ele comunica com outras threads, né? Então ele trabalha com seu sistema operacional. Então ele é sim um sistema multithread, né? Ele trabalha lendo, recebendo e criando outras threads aí por debaixo dos panos. A gente pode até fazer uma outra live sobre tudo isso. Mas por que que eu estou falando isso? Porque para executar tudo isso, o Node.js não pode simplesmente falar assim, olha, eu vou capturar gigabytes de dados e vou jogar em memória e vou processar tudo. Não, o grande segredo, o grande diferencial do Node.js é a gente trabalhar com informações sob demanda. Ou seja, como é que a gente consegue colocar um milhão de usuários por minuto dentro lá do, do nosso JavaScript, né? o JavaScript que rodava no browser até um tempo, que só rodava no browser né, até um tempo, como que a gente faz para rodar tudo isso? O segredo dele é processar um pouquinho, cara. É tipo, cara, já tô aqui com o dado livre, já vou entregando ali para nosso cliente, já vou recebendo o próximo, já vou entregando. Então, é um sistema meio de agilidade. E para fazer todo esse sistema de agilidade, por baixo dos planos, tudo é baseado em eventos. Então, o evento ali, pô, teve um novo cliente conectado, isso gera um evento. Com esse evento, né, com esse disparo, a gente consegue passar para outros clientes e assim por diante. Então, tudo dentro do Node.js, deveria ser aí orientado a eventos. Né? Então, aconteceu uma ação, resolve outra, termina o processo, ou delega para outra pessoa, delega para o sistema operacional, e assim por diante. Mas, sabemos que temos programadores e programadoras né, que vieram de outras linguagens, como já você, Sharp, que a mentalidade é um pouco diferente. Por quê? Porque a visão da, da, da linguagem, né, a forma que você trabalha na linguagem, Funciona um pouquinho diferente, né? Lá no C Sharp você tem é, um sistema de threads diferentes, né? No Java você tem um sistema de threads diferentes e no JavaScript ele tem esse esquema aí que eu falei para você de orientação aí a eventos. Então, qual que é o grande problema? Lá você pode basicamente pegar um milhão de itens em memória dentro de um request. Você vai gastar mais memória do servidor, mas o servidor ele não vai de repente dar timeout, ele não vai travar todo o resto. Mas no Node.js, o nosso objetivo é a gente sempre colher essas informações. E é aí que muita gente peca, e é aí que é eu, o motivo, né? Da gente trazer realmente essa live pra gente poder fazer. Ó, oh, que legal, mano. Faz uma live aí. O pessoal tá ouvindo algum barulho aí de fundo, mas beleza, né? A gente vai falando aí. Ó, oh, não tenha medo de Node.js Streams, né, mano? Ó, oh, legal, mano, tô todo de olho, aí. Bom, e aí, a gente vai, basicamente, né, pensar sempre no JavaScript, então daqui pra frente, né, vocês vão sair dessa live pensando, cara, for em memória ali com 100 itens que seja, não vou fazer, cara, JSON parse tudo que é, eu posso executar em memória ali pro Node.js, ele é ruim, então, hoje a gente vai começar a trabalhar com Node.js Streams, então, vamos pensar no exemplo da semana de S expert né, a no o nosso... JS Expert lá é basicamente um áudio, certo? Então, é, vamos imaginar como funciona o Spotify, né? A gente dá um play. Esse play, o que, que ele tá fazendo? Ele tá batendo no servidor do Spotify e trazendo o áudio, certo? Só que o que que acontece? Eu não posso simplesmente pegar um giga ali de dados, né? Imagina que é um Spotify de. Do... Um, imagina que é um podcast de 12 horas, né? Esse. Ó, tá rolando um barulho de notificação? Então, pera aí. Ah, mano. Tinha. Algumas coisas ligadas aí. Ah, pode ser, pode ser quando balança aqui, dá uma mexidinha, mas não vou mexer mais, não vou encostar na mesa, beleza? Bom, vamos pensar lá no cenário do áudio, certo? Então eu tô mandando ali uma, o, o, os dados para o nosso cliente e o nosso cliente de repente ele tá no celular, né? Pô, tá rolando um 2G, cara. Às vezes ele tá indo na estrada, ele tá ouvindo áudio. Não faz sentido eu falar para ele, cara, baixa esse 100 mega aqui de arquivo de uma vez. Qual que é a forma mais inteligente? É você falar assim: olha, cliente, eu sei que você tem uma banda pouquinha, toma aqui pedacinhos de arquivos e você vai ouvindo. E aí, conforme você for ouvindo, eu já consigo ali colocar mais dados para você ler ao mesmo tempo. Então, tudo que é Node.js Streams gira em cima dessa ideia. Como que a gente pode, à medida que a gente recebe o dado, a gente libera para um cliente final? Então, para o nosso Spotify, né, da nossa semana que vem, depois eu vou dar uma explicadinha um pouco mais a fundo, mas vamos pensar na, na teoria do rádio, né, o que, que é o rádio? O rádio é uma, um MP3, né, vamos pensar do pior caso possível, eu tenho MP3 ali que, eu, que está chegando para o meu cliente, imagina, o cliente que está lá no meio da pista, né? Tá chegando, tá ouvindo essas informações aí, e aí você falou: mano, eu vou apertar um botão aqui para adicionar um aplauso, certo? Então, no momento que eu tô apertando para adicionar um aplauso, eu vou ter que interromper aquela stream, certo? Então, ah, os dados estão saindo na nossa aplicação, eu vou ter que pausar ele, redirecionar ele para um novo fluxo, adicionar esse efeito, e então eu vou continuar para o nosso cliente final. E o nosso cliente final não vai ter ideia disso que tá acontecendo. Então, o legal é ah, para o nosso cliente final. É, o dado está chegando como sempre, ele não mudou nada, mas internamente a gente está como se fosse interrompendo ali uma cachoeira, né? É como se a gente estivesse redirecionando essa cachoeira de dados por um lado, filtrando ela, transformando do jeito que a gente quiser, e depois a gente volta ali para nossa corrente como ela deveria ser. Isso funciona? É, por que, que a gente vê tanto exemplo sobre isso, sobre arquivos? Porque para arquivos faz bastante sentido, imagina, você tem um arquivo de 10 gigas, um arquivo CSV de 10GB. E aí, do nada, você vai ter que pô, é, é, ler linha a linha dele. E aí, que provavelmente quem tá assistindo essa live já teve esse problema, né? Você leu o, pro... o arquivo inteiro em memória e o Node fala, mano, você estourou a pilha de memória do Node js, Ferrou. Você não vai conseguir fazer mais nada. Então. Oh, ligou um sono ali no meu. No meu, no meu celular. Oh. E aí ele fala, pô, não, não é assim que você vai funcionar, então o que, que você faz? Você vai colhendo linha a linha, você vai passando para os próximos processos, né, como uma corrente, né, sempre lembrar que stream é no fim uma corrente, né, é baseado na água mesmo, a cachoeira, né, aquela correnteza é a nossa stream. Então, tô ali dando o arquivo, mano, eu vou passando esse arquivo para frente e vou processando ele sob demanda, já vou filtrando, já vou transformando em JSON, já vou mandando pro banco de dados, já vou mandar para uma integração e assim por diante, então, por isso que 90% sei lá do, dos exemplos na internet são sobre arquivos não são sobre outras informações do mundo real como por exemplo você poderia fazer um processamento de vídeo em tempo real como você poderia fazer isso para quem é aluno do JS Expert já viu a gente fazendo isso né a gente basicamente recebeu um request a gente subiu uma thread com Node.js que foi lá adicionou um efeito no vídeo voltou para a thread principal mandou mensagem para o cliente, tudo isso em tempo real. Em tempo real assim, né? É assíncrono, não é de forma concorrente que as coisas vão acontecer para esse exemplo que eu mostrei para vocês, né? Claro que na thread vai ser concorrente porque eu tenho várias threads processando esse vídeo e retornando aí a informação principal, mas acho que aí vai ser informação demais para gente trazer hoje. Hoje o objetivo é você que nunca ouviu falar sobre Node.js Streams entender de uma vez por todas como que você pode usar isso e como isso pode te ajudar daqui para frente, seja para processar arquivos ou seja até para fazer coisas mais avançadas como processamento de mídia, né, áudio, vídeo, imagens e assim por diante. Beleza? Aqui no canal já tem um vídeo um pouquinho mais explicadinho, mais refinado aí sobre o que são as Node.js Streams. Outros exemplos da, da, da vida real também. E assim que vocês tiverem mais dúvidas, podem jogar aqui também, né? Ó, o pessoal falou pra aumentar um pouquinho o microfone, né mano? Deixa eu, deixa eu pegar aqui então para aumentar. Bom, para o nosso exemplo de hoje, o que, que a gente vai usar? A gente vai usar aí o nosso Node.js 17, né? Então, a gente sempre vai trabalhar na versão mais recente que tiver. Por quê? Porque eu gosto sempre de experimentar o que tem de novo no JavaScript, né? Olha que legal, mano. Melhor canal de programação, mano. Aí sim, mano. Obrigadão. Tô, tô só aumentando aqui pra, pra gente aumentar um pouquinho o volume do microfone, né? Deixa eu aumentar um pouquinho. Deixa eu aumentar o meu ganho. E agora tá lá em cima o microfone, né? Vamos ver se, se vai ficar legal pra vocês aí, se não vai estourar. Mas beleza, mano. Então, estou aqui com o meu bom e velho Visual Studio Code, né? Já mostro para vocês. Mas qual que é o nosso objetivo hoje? O Nosso objetivo é a gente vai criar uma API, hein? que é aí que a gente entra também naquela coisa que é o, o, o browser ensinou a gente errado, né? Daqui a pouco eu vou mostrar para vocês por quê. Mas imagina que a gente vai fazer uma integração de dados, né? Você está criando uma plataforma que lê de um banco de dados, ou seja, à medida que dados foram inseridos nesse novo banco de dados ele vai ter que jogar na sua aplicação, vai emitir um evento você vai ter que mandar para outra aplicação. Não faz sentido você dar um select, me traz os últimos mil lá que seja, processa tudo em memória e manda para lá. Não é muito mais fácil. À medida que for já gerando novos inserts, né, novos dados, a gente já vindo e já direcionar para outro lado. Então vai ser dessa forma que a gente vai trabalhar hoje. A gente vai criar uma API, essa API vai ficar ali entregando dados e do outro lado a gente vai consumir esses dados. Ou seja, a gente vai mandar para frente como stream e a gente vai consumir ali no cliente como streams também. Uma última informação importante aqui sobre teoria é que nós temos as Node.js Streams e a gente tem as Web Streams. São coisas diferentes. Eles têm é, internamente a gente tem a mesma filosofia de trabalhar com eventos, mas as funções são diferentes. Então vocês podem ver que a gente tem é, outras funções para trabalhar no browser, assim como a gente tem é, funções que, são, que estão sendo implementadas agora no Node.js que são também aí, diferentes. Beleza? Bom, Eric, que tem problema em usar a versão 14 para seguir a live? Não, não vai ter problema porque a gente é, acho que não acho que não vai ter nada do 14 para cá. Mas se der eu de sintaxe aí você descobre. Mas é, eu acho legal você sempre ter aí é, o NVM, né? Que é o Node Version Manager para gerenciar as versões você sempre trabalha aí na versão mais recente. Beleza, mano? Então ó, estamos começando aí com 160 pessoas, né? Deixa o like no vídeo aí também. Não esquecem, mano, porque pô, o like de vocês ajuda bastante, porque o YouTube entende que outras pessoas estão curtindo, mano, e tá sendo legal para todo mundo, né? Esse tipo de conteúdo aqui, por exemplo, eu nunca vi por aí, né? Então eu estou me aventurando aqui para trazer um conteúdo legal para vocês. E eu realmente espero que vocês gostem. Perfeito? Então bora lá, mano. Sem perda de tempo. Tô aqui, como de costume, né? Com o Visual Studio Code vazio sempre. E aí, a gente vai fazer o seguinte, né, mano? É, por algum motivo, né, esse software que eu tô usando, né, é, gera bastante memória, né, tá gastando bastante memória e tudo fica lento, né? Mas, paciência, né? A gente vai trocando uma ideia conforme o tempo vai passando aí pra gente não perder tempo. Bom, bora lá. Como que a gente inicializa um projeto no JS, né? A gente dá um npm init -y. Então, vocês podem perceber que as lives a gente sempre começa assim, né? Sempre começa do package.json vazio. Porque é sempre legal você sempre virar a página, Você sempre começar do zero. Bom, como de costume, a gente sempre trabalha aí com um ECMA Script Modules, né? Por quê? Porque a gente tem que usar a versão mais recente, né? Se for para quebrar, vamos quebrar logo pra gente não quebrar em produção, né? Que seja nos nossos estudos, a gente experimente o máximo para que a gente em produção não sofra, né? Bom, vou instalar também o nodemon, né, cara? Então vou instalar com menos e o menos d aí o nodemon. Tô usando a versão 2, mas é a versão mais recente aí. Eu sempre coloco a versão porque quem estiver assistindo no futuro, né, se a versão mudar por algum motivo, você sempre vai fazer o seu programa funcionar. Então tá lá, instalei o, o, o nosso Nodemon aí pra gente ter sempre aí qualquer atualização, qualquer atualização conforme as mudanças. E eu vou criar dois arquivinhos aqui, mano. Eu não quero que, que algo seja tão complicado, né? Porque o, o. Acho que o mais rico mesmo virá na próxima semana, onde a gente vai ter aí um projeto completão, né, cara? Pô, o projeto da semana que vem vai ser pauleira, mano. Espero que vocês gostem bastante. Olha, ele falou que, que tem barulho aqui. Ah, aqui ó. É que tem um, no, no meu painel de controle aqui, ele, ele ligou sozinho Até deu uns bugs doido, né? Mas agora eu desativei, vamos ver se se vai entrar o volume seis 6 é, essa é parada de fazer o, o, o nosso live code, né, cara? Live code é porradaria, porque a gente sempre espera pelo pior, né? Sempre acha que, pô, mano, vai dar merda em alguma coisa Mas tá indo bem, né? Acho que é, até agora o áudio não, não travou, o vídeo tá indo bem E é isso aí Bom, bora lá, mano Client. O que, que vai ser... O... Vamos vamo por server, né? Acho que é melhor a gente desenvolver o servidor primeiro. Então, eu vou criar já dois scripts aqui. Um vai ser para o client. E aí ele vai ser o quê? Vai ser o node.mon. Certo? Na source no barra client.js. E o server vai ser a mesma ideia. Então, vai ser o server. Beleza? Então, eu vou deixar os dois rodando já, cada um de um lado. Então, vai ser o node.mon. É é, só dar npm start, né? Só npm run client. E o outro vai ser o npm run server. Tanto faz a ordem, né? Mas é legal já deixar os dois rodando aí. Bom, o server vai servir para quê? Vai servir pra gente gerar dados, certo? Então, como que a gente vai fazer? Vamos criar uma API aí do zero, né? Sem framework, sem Express, sem frescura. Oh, é cima. Então, ó, eu vou importar o HTTP lá de dentro do HTTP e eu vou fazer o basicão, né cara? Então eu vou dar um HTTP create server e ele vai receber o que? Ele vai receber uma função. Então eu vou colocar aqui que vai ser um async function handler e esse handler geralmente recebe um request e um response. E aí eu já passo ele para cá, certo? Até isso. Em segredo até aí a gente tem feito em todas as lives. Vou falar qual que é a porta que ele vai rodar. Eu vou colocar na 3000, mas pode ser. Qualquer uma aí, 5 mil, a que você quiser. Vou ouvir o evento listening, né? Então, comprovando aí que tudo no JS é evento, né, cara? Tudo que for executado é evento. E eu vou colocar aqui, ó. Server running at 3000. 3000. Beleza, cara. Bom, para isso eu não vou nem usar o curl, né? Pra gente não perder tempo, né? Aquele que a gente usa para fazer request e tudo mais. Eu vou criar a API aqui e a gente já cria um cliente lá para poder obter esses dados. Então, primeiro de tudo, lembra que eu falei pra vocês? Deixa eu até ó, virar a câmera aqui, que aí eu acho legal. <laughs> Foi pra tela errada, né? Mas tudo bem. Bom, é, no Node.js é importante você entender que tem alguns tipos, né? algumas classes pré-prontas pra gente trabalhar aí com, é, com, com as Node.js Streams. Hoje a gente vai trabalhar com três, mas existem pelo menos quatro pra você pesquisar depois aí pra você dar uma olhada. Primeiro de tudo, cara. Readable stream, ou seja, vem de read, né? Vem de ler dados, ou seja, toda vez que você lê. toda vez que cair isso na sua cabeça, read, readable, significa que é fonte de dados. Ou seja, o que pode ser uma readable stream? Pode ser um arquivo, pode ser uma transmissão de áudio, uma transmissão de vídeo, tudo que está chegando, certo? Todo, tudo que você gera ali de fonte de dados, ou seja, se eu dar um select no meu banco, aquilo vai ser uma. Basicamente uma fonte de dados, certo? Eu estou colhendo de alguma fonte de dados. Já o writable stream vem de write, ou seja, vem de saída, certo? Eu vou escrever em algum lugar. A writable stream geralmente é para finalizar o seu processo. Ou seja, a gente pode ou notificar alguém, a gente pode escrever um arquivo, a gente pode dar um console.log, então ele sempre é a última tarefa ali, é sempre a última etapa do seu pipeline que a gente chama. Daqui a pouco eu vou entrar nessa esquisito nessa, de pipeline, mas. Só tem em mente agora, o read gera dados, write finaliza o seu processo, escreve esse dado em algum lugar, certo? E aí a gente tem um intermediário, cara. O intermediário ele é o transform, ou seja, eu li de uma fonte de dados, o transform vem e fala assim, mano, mas era melhor filtrar esses dados, né? Ou de repente era melhor renomear esses campos, ou de repente, pô, eu queria só fazer um cálculo, coloca no transform. O Transform vai ser o seu coração de processamento. E aí a próxima etapa será quem? O seu writable stream que vai, jogar, que vai jogar essa informação no final. Beleza? Então, vamos pensar nesses três. É como se fosse uma entrada, um processamento e uma saída, né? A base de programação que a gente vê ouviu falar em. Beleza, cara. Ih, eu acho que vocês vão ouvir meu gatinho aí, mano. <laughs> Showzera. Então, vamos voltar pro código, né? Por que, que eu, eu não gosto muito de fazer teoria, né, quando a gente está em live, mas eu acho importante porque esse é um assunto que é pouco falado por aí. Eu acho que é, se, se não, não entender, pelo menos essa base vai ficar um pouquinho complicado para a gente entender. Bom, como eu falei, vamos gerar uma base de dados, certo? Então, como que a gente vai gerar? A gente vai lá do módulo interno, mano. Então, se liga, não vamos instalar nada, né, mano. Sempre vanilla first, né, cara? Acho que é sempre legal da gente falar, né? O pessoal falando do TypeScript e tudo mais. Eu falo, cara, é, é da hora o TypeScript, mas acho que é muito mais legal você entender o que você consegue fazer com o JavaScript primeiro e aí depois você coloca turbo aí em colocar o seu, realmente, o, o seu TypeScript, né? <laughs> Polêmica, né? Polêmica, mas tá tudo certo. Bora lá, hein, mano? Então, vamos dar um new readable, certo? Esse new readable tanto faz, mano. Internamente você pode dar um new readable, você pode deixar só readable, que internamente ele vai dar um new pra você também. Mas eu gosto de colocar. Porque eu lembro que isso aqui é uma classe, certo? Então, o readableString, ele sempre trabalha aí com o método read, certo? E aí o read você vai falar como que você vai gerar essas informações, né? Como que você vai gerar esses dados. Então eu vou colocar dentro de uma variável e vou chamar ele de readable. Certo? Vou só fechar esses terminais aqui para ficar mais fácil da gente ver. Vou fechar isso aqui também. Então tá, tem o readable lá. E aí, o que, que eu quero fazer, cara? Eu quero gerar dados, certo? Então, a primeira coisa que eu preciso saber é como que eu interrompo uma readable, né? Como que eu falo que os dados acabaram? Então, para informar que os dados acabaram, a gente dá um this push new, certo? Então, para informar que os dados acabaram, é o push new, certo? E para informar que tem dado? Aí, ah, a gente dá um push com qualquer outra coisa, né? Mas tem que lembrar que ele sempre trabalha no protocolo de string, então é sempre é, uma string porque ela vai ser transformada num buffer, né? Que é um outro tipo de dado que eu não vou entrar muito a fundo agora para não ser informação demais para esse começo, certo? Tudo bem, Eric. Não tem nada que está fazendo aí ainda, né? Você criou uma classe aqui do readable, implementou o método read, né? Que o readable pad e já falou que esse dado vai começar aí com nada, né? Beleza, por que, que eu quero falar isso? Porque é legal da gente entender como que a web funciona também, né? A web, ela trabalha com um request e um response, certo? Isso aqui é um padrão de projeto bastante conhecido, basicamente é usado em todas as APIs. Só que o, o que talvez você não saiba é, o request, ele é uma readable stream. Por quê? Porque se o seu cliente final for lá e subir um arquivo, ou ele fez um post JSON, ou ele de repente mandou uma query string, ele vai vir por onde? Vai vir pela request, certo? Então, a sua fonte de dados são os dados do cliente, é né? o input do cliente. Nossa, Eric, agora tá fazendo mais sentido, né? Oh, aí sim. Então, o request é uma readable string. É a nossa fonte. E o response, mano, o response é como a gente fala pro cliente que nosso, a sua requisição terminou, né? A gente devolve um ok. A gente fala para ele que deu status 500 ou status 200, assim por diante. A response é quem? É a nossa writable string no final. Olha que legal, cara. Então, é legal da gente pensar isso, por quê? Porque eu posso, de repente, pegar a informação do cliente que tá vindo. E aí, eu jogar um transform, lembra que eu falei do processamento de dados com o transform e depois jogar de volta pro response aí pro cliente. Então, é um monte de coisas que dá para fazer, mas eu só tô passando um pouquinho por cima disso aqui para você já ter uma ideia do que a gente pode fazer. Tá bom? Se o readable stream tá aqui, né, cara? Eu vou ignorar basicamente o que o cliente vai mandar. Por quê? Porque eu não, não tô fazendo o upload de arquivo, né? De repente, eu vou deixar só uma, uma rota GET aí. Então, não me interessa o que o cliente mandou. Vai interessar para mim o que eu vou mandar para ele, porque ele vai consumir de dados aí, certo? Então, olha que bacana, cara. Como que eu faço a colinha, né? Aí a gente usa readable. Opa. Readable. Readable. Ponto pipe. Sabe o que significa pipe em inglês, mano? São canos, né, cara? São aqueles. A, a, aquelas. os anéis dos canos, né? Então, qual que é a ideia, cara? É que cada pipe que a gente tem, a gente manda para um, um processo diferente. Ou seja, eu, tenho uma, eu estou lendo numa readable, eu poderia ter um pipe para um transform sei lá para filtrar os valores. Eu tenho outro pipe para de repente converter os dados e eu tenho outro pipe para de repente mandar esses dados para um CSV ou mandar esses dados para uma API externa. Então repara, o pipe é quem vai gerenciar os dados para mim. Só que isso aqui vai fazer bastante é, isso aqui vai fazer bastante sentido para quem trabalha com com é, Rx, né? É o RxJS lá. Por quê? Porque ao invés de eu carregar todos os dados aqui, eu vou passando esses dados para frente, né? como se eu tivesse um observador, como se eu estivesse usando os outros padrões. Então, qual que é a ideia aqui? À medida que o readable começar a entregar dados, ele já vai passando para os dados. Ou seja, chegou uma linha, ele vai passar pelos três pipes. Chegou a segunda linha, ele vai passar pelos três pipes. Diferente do que a gente já tem de funções, né? o que, que geralmente a gente faz uma função? A gente processa primeiro guarda esse dado em memória, depois a gente chama a segunda função, processa tudo em memória de novo, chama a quarta e assim por diante. Porque isso é ruim, porque você está guardando vários dados em memória, sendo que você poderia estar tá passando ali como se fosse o um dado de mão em mão, e esse dado vai passar para frente, né? Ao invés de você segurar tudo no colo para ver se você realmente consegue passar tudo. Então isso aqui é algo bem legal para a gente pensar aí. E olha lá, ó, quando eu usei o pipe, olha o que ele falou, cara, o pipe ele pode ser aí uma writable stream. Então quem é a writable stream que a gente tem aqui? A writable stream é o nosso response. Oh, mano. Aí sim. Então a gente vai pegar tudo que chegar aqui, à medida que chegar aqui, a gente vai mandar pro response que é o nosso cliente final. Beleza? Até aí tá tranquilo. O que vocês estão achando? Vai comentando no chat aí. Se ficou alguma coisa perdida, a gente vai falando, né? Ó, oh, mano. Mano, isso aqui é, é, é bem bacana, cara. Eu tô cada vez mais me aventurando nisso aqui me divertindo bastante. Quem tá lá no JS Expert também deve estar tá vendo bastante coisa bacana. Bom, o que, que a gente vai fazer agora? Vamos criar um gerador de dados, né? Por quê? Porque eu quero passar pelo read aqui. Então, já mostrei também numa outra live aqui. Já tem vídeo aqui no canal também sobre as generators. Então, se você nunca ouviu falar de uma generator, eu vou trabalhar agora com ela também. Pra você já ter mais aí uma letrinha aí no seu vocabulário, beleza? Então, funções generators. Tenho lá o meu asterisco bonitão, certo? Pra que, que esse asterisco serve, cara? Esse asterisco serve pra falar assim, ó cara não espera eu processar essa função inteira à medida que você conseguiu processar um dado você pode retornar para quem chegou já retorna cara não quero esperar e aí eu tenho do outro lado que o cara vai falar assim olha mano à medida que você conseguiu processar o dado manda para mim Pô, Eric, mas você tá falando para mim que um generator no fim é um stream ah e sim né mano então internamente não que ela seja um iterator né não que seja mas elas, eles trabalham com o mesmo padrão, né? Eles sempre trabalham com esse padrão aí de funções sob demanda. Então, mano, olha que bacana. Vamos lá, vamos criar um forzão, certo? Então vai ser um index igual a zero. index menor, sei lá, vou colocar menor ou igual a 99, né, para gerar uns 100 itens aí, e vai ser o um index mais mais. Para quê? Só para gente gerar dados, né? Só para a gente ficar mostrando para o cliente final lá como que a gente vai fazer. Vou criar um data aqui, só para gente gerar um objetão. E aí eu vou usar um id Pra usar o id, aí a gente pode usar Do próprio no JS né? Então lá de dentro do Crypto, a gente tem quem? Tem o random e o id Então lá do id Eu vou só passar ele, ele já vai gerar um id bonitão pra gente E eu vou colocar aqui, ó, um name, sei lá, mano Coloca qualquer coisa, eu vou colocar eric Traço Index, certo? Eu vou colocar com o padrão Index assim, porque depois a gente pode fazer Um pós-processamento e a gente vê o que, que dá pra fazer Perfeito? Tá bom, mano. O que, que a gente vê o pessoal fazendo geralmente? Eu tenho um for, geralmente o pessoal guarda esse dado aqui numa lista, certo? Depois que acabou o for, ele vai e retorna. Então o que, que você fez? Você guardou tudo em memória primeiro e depois você passou. Só que o generator, né? A gente pode dar um yield, o data. Ou seja, cada vez que eu chamar o yield, ele vai mandar para quem chamou ele e vai continuar rodando o for. Ele não vai aguardar o for inteiro terminar. Ele já vai passando pra frente. Então como que a gente pode consumir esse cara? a gente pode ir lá e dar um for const of run olha que diferente essa sintaxe, né, cara é, o que que deu aqui ah, tem que dar um nome para ele, né então eu vou chamar ele de data, né, porque é o mesmo nome que a gente deu aqui, só pra gente saber então, à medida que o run retornou dado pra mim eu vou fazer o que? eu vou colocar um console.log aqui, só vou deixar aí só pra gente ver se tá tudo certo, então eu vou dar um send e vou colocar o data aí, certo e aí vem a cereja do bolo, a cereja do bolo é o this.push, certo? Então o push, cada vez que eu chamar ele, ele vai sair rodando lá no pipeline e passando para todo mundo que chamou. Então agora eu posso dar um json um string file, lembra que eu falei que ele só trabalha aí com um string, né? Para esse tipo de objeto, então eu vou passar o data e eu vou passar também um barra n. Esse barra n aí é só para ele quebrar linha no nosso console, para ficar um pouquinho mais bonitinho da gente ver. Então, o que está que acontecendo nesse código, cara? Só deu uma formatadinha aqui. O que está que acontecendo aqui? À medida que o run retornou dados, eu vou imprimir na tela, certo? E eu vou chamar o push para quê? Para ele já ir para o pipe, certo? Então, cada vez que eu chamar o push, ele vai cair no pipe e ele vai mandar para o cliente final. Aí que eu brinquei né, sobre o nosso. Aí que eu brinquei sobre a web estar ensinando a gente errado, né? Porque, na verdade, nem tudo é só request response, certo? Nem tudo é aquela coisa de toma aí cliente, aí o cliente terminou de processar, me volta e eu processo. Não necessariamente. Eu posso, de repente, é ler arquivo sob demanda, passar para meu cliente final, né? Se eu estiver fazendo uma integração gigantesca de dados, eu vou mandando para ele, ele vai processando, já manda para de repente outras pessoas fazerem o processo. Eu acho que isso faz muito sentido para processamento de cartão, né? Se a gente pensar aqui, a gente faz uma compra de repente no Mercado Livre e ele não vai guardar todos os clientes do dia inteiro para processar tudo, né? Ele vai à medida que tá chegando, já vai mandando para os clientes finais. Então, o negócio é pauleira, mano. Vamos lá então. Ó oh. A pergunta do Lucas, que legal. Esse yield funciona para qualquer função? Cara, vai funcionar se você tiver esse asterisco aqui, ó. O asterisco que define que você pode usar o yield, certo? Assim como o async, o que vai fazer você deixar usar aquele await, né? Vai ser essa palavra async aí na assinatura da função. Então ele precisa obrigatoriamente estar tá lá para que você possa usar ele. Beleza? Então tá, mano. Será que isso vai funcionar? Vamos pensar primeiro o que está acontecendo aí. A gente gerou um readable stream, certo? Então, à medida que rolou aí um request, a gente vai bater nesse cara e ele já vai mandar para o response. Então, se eu salvar esse dado, eu vou salvar aqui e vou ver lá no nosso terminal. O servidor está rodando aqui, tá vendo? Vamos ver se esse cliente, vamos ver se ele funcionaria? Então, eu vou dar um curl no local host 3000 e, teoricamente, ele tem que retornar os dados para a gente. E, mano, não retornou, hein? O que, que eu errei? Tem um I aí perdido? Eu sempre erro, né, mano? Eu coloquei index de um lado e coloquei I do outro, né? <laughs> aí não. Vamos lá. Coloquei. Como tem um live reload, ele já atualizou. Agora é só mandar o curl novamente. Olha que legal, mano. Então, funcionou. Só que. Não, não parece, né? É que foi tão rápido. Que ele não mostrou pra gente ali que foi um a um. Mas quando a gente for consumir o cliente, você pode ver que foi um a um que chegou realmente ali de forma unitária. A gente consegue processar. Cada um de forma unitária e liberar a memória aí para o nosso cliente. Então, cara, é muito doido isso aqui. É, isso aqui é o que eu, eu costumo brincar com o pessoal, que sempre ouço aquela, ah, mas não dá para fazer isso com JavaScript, né? Isso aqui prova que dá para fazer com JavaScript sim, né, mano? Mas bora lá, bora terminar o nosso cliente, só para gente ver como é que isso vai funcionar. Para fazer o client, mano, lembra que eu falei para vocês lá que é, as streams da web são diferentes das Node.js streams? Nessa versão do Node.js, a gente já tem o FET, certo? O FET, ele trabalha com a especificação da web. Ou seja, as streams dele são um pouco diferentes. Eu acho que a gente poderia fazer uma outra live só pra gente entrar a fundo sobre como funcionam aí as funções de stream dele. Então, o que, que eu vou fazer? Eu vou usar o bom e velho Axios, né? Então, para isso, eu vou instalar o Axios, né? Poderia ser nativo? Poderia, né? Eu já fiz até live aqui mostrando como fazer requisições aí sem nenhuma... Sem é, nenhuma biblioteca e tudo mais, e assim por diante, né? Ó, que legal, o Uriel falou, né? Não dá pra usar o Andice, né? No lugar do HTTP padrão? Ó, que legal, mano. Dá sim, mano. Eu já tô na versão 17, daria pra usar também. Mas é que eu acho que vai ser muita informação, né? A gente vai falar das coisas novas, a especificação nova, eu acho que pode complicar um pouquinho. Mas ó, se vocês não sabem o que, que o Uriel tá falando, já anota aí pra pesquisar depois, porque é algo bem bacana de conhecer, né, cara? O no Node.js tá mudando e tá mudando pra melhor. Bora lá então. Vou dar o npm run client, certo? Porque o server já está terminado ali do nosso lado. E aí eu vou importar quem? Vou importar o Axios, from Axios. Vou definir aqui a nossa URL, certo? Qual que é o URL? É o http localhost 3000, certo? que é o nosso server que a gente quer consumir. Então, o nosso cliente vai fazer o quê? Ele vai colher informações sobre demanda. Então, aqui a gente vai, de repente, fazer é, trabalhar mais com Node.js Streams para você entender, né? Porque ali a gente usou o writable stream do próprio Node.js, talvez não tenha ficado tão claro ainda. Mas bora lá. Eu vou fazer o seguinte, mano. Eu vou criar primeiro uma função chamada o quê, mano? Vai ser chamada de consume. Sei lá, pode ser qualquer nome. Deixa eu só arrumar esse. Aí. Vou colocar o consumo então. Então o que, que ele faz, mano? Como que a gente faz para ler informações como string lá no Axios? A gente dá um await, Axios. E aí eu vou passar quem? Vou passar o URL, o método, certo? O método vai ser o get. E agora vem a cereja do bolo, o response type. Ou seja, o response type vai falar para o nosso Axios aí que ele não precisa aguardar o request terminar. À medida que o dado chegou, ele já vai passando pra frente e ele consegue trabalhar. Então, eu vou dar um return response.data. Certo? Então, a grande diferença aí é que a gente vai ler ele como string também. Então, tá, mano. O que, que a gente pode fazer? Vamos chamar esse é, consume aí. Eu vou chamar ele de string aqui, só pra você lembrar que ele está retornando a string, né? Então, consume. E ele vai consumir os nossos dados. Agora, vem aquele lado que eu falei para você. O que, que a gente poderia fazer aqui, mano? Eu tô pensando agora, né? A gente tem aqui no server, a gente tem esse index, né? E se a gente pegasse cada um dos itens, validasse o que, que é esse número aqui e a gente printar na tela se ele é par ou ímpar, né? Vamos fazer uma coisinha mais simples, mas pelo menos a gente consegue já entender os tipos de dados no Node, né? Bom, vamos fazer isso aí pra gente ver. Então tá, maluco. Vamos lá então. Vou dar um stream. Como que eu faço para pegar os dados à medida que veio de um stream... E, e redirecionar ela para outra, né? Ou continuar o processo para outra, Isso, mano, se você lembra é o ponto pipe, né? Lembra do cano lá? Lembra que você está filtrando água? Você tem vários processos ali dos canos, né? Que vão passar de um lado para o outro e você precisa passar o pipe. Para fazer esse pipe, a gente vai importar de dentro de quem, mano? Do módulo nativo do Node.js, de stream, a gente vai pegar o transform, certo? Eu vou fazer o seguinte, mano. Além do transform, eu já vou pegar o Writable também. Porque o Writable você já se ligou que é a etapa final, certo? É sempre para onde a gente vai redirecionar esse dado e assim por diante. Então, para a gente não perder, né? Eu vou, dentro desse pipe aqui, eu vou criar quem? Quem é o cara responsável por processamento, né? Ou para filtrar dados, ou por converter valores? É o Writable ou é o transform, né? Então vamos lá, dar um transform Então eu vou dar um new transform, só porque eu gosto, né? Não precisa dar new Mas internamente, se você não usar new, ele vai usar E agora você vai reparar uma coisa, né? Toda vez que você tá usando essas streams Ela tem uma função com o nome dela Então olha que bacana, ó, a gente pode usar o transform E aí ele fala lá pra gente, ó Ele vai receber o chunk, então o chunk Em Node.js streams é o pedacinho Do arquivo que chegou, certo? Então vai ser o chunk, depois eu tenho um encoding, né? O formato de texto Que ele vê. e depois tem um callback Callback, Eric, callback, mano. Pra essa API aqui a gente usa callback. Beleza? Bom, para isso eu vou dar um const item. E aí eu já sei que o que ele retorna lá é um JSON, né? Então já vou dar um JSON parse confiando nesse chunk aí, né? Mas pode não ser também, né? Mas vou dar só um CB aqui, no Certo? Deixa só, só um CB, só para ele terminar. E agora a gente vê o que, que tem nesse client aí. Vamos ver se ele já tá conseguindo consumir alguma coisa. Repara, ó, cada vez que eu salvar, o nosso server rodou. E ó que legal. Ele. Aparentemente alguém bateu nele, certo? Só que não aconteceu nada. Se eu dar um console logo aqui, será que vai acontecer alguma coisa? Então vou dar um item vamos ver. Olha lá que bacana, ó. E repara, mano, ó, como eu falei para vocês, ó. Eu tenho a linha unitária. Então agora a gente sabe, ó. Cada item é um item que chegou lá individualmente da nossa stream. Então, mano, isso aqui dá pra fazer tanta coisa, cara, tanta coisa útil. É bem bacana mesmo. Tá, vamos lá. Então, eu já tenho o um ID aqui, mano. Aí eu vou fazer o seguinte: eu vou usar uma boi velha regex. Então, eu vou colocar aqui my number. Vai ser o quê? Eu vou pegar todo mundo que tiver o, o dígito, né? Então, a gente usa o d e eu vou colocar o mais para falar assim: ah, pode ser mais de um dígito, beleza? E vou dar um exec no item Ponto .name e vou pegar a posição zero. Vamos ver o que tem nele. Então vamos ver o que tem nele. Ó, oh, tem todos os números. Aparentemente funcionou. Vê ver se de vocês funcionou aí também. Bom, beleza, mano. O que mais? Já tem o um número lá. O que a gente pode fazer para validar se ele é ímpar ou se ele é par? Eu vou guardar numa variável aqui, vou chamar de item.name, certo? Só para ficar mais fácil, mais visual pra vocês entenderem. E vai ser lá. Se o meu number, então my number mod, né, mano? Mod 2 foi igual a zero né? A gente sabe que é par, né, cara? Então, eu vou falar o seguinte, que o meu name vai ser igual a ele. Ponto .concat, né? Com concat, certo? E vou colocar aqui um espacinho e falar que é par. Se não, eu sei que ele é ímpar, certo? Então eu vou colocar aqui um else. É ímpar. Só para a gente validar aí como é que a gente pode usar as transform streams aí nesse caso. Beleza, fiz o processamento dele, o que mais que a gente pode fazer? Aí a gente volta esse valor aí para o name, né? Só para ele alterar realmente. E aí a gente manda o callback. Lembra do callback lá o padrãozão? Então, o primeiro parâmetro é sempre erro, então não tem erro, vai ser null E o segundo, o resultado. E aí eu sempre mando ele para frente como string beleza mano será que é isso bom vou salvar aqui só para ver se não deu erro de sintaxe alguma coisa e repara né ele processou muito rápido né Ó, já já deu clean aqui por quê porque internamente isso aqui é uma das coisas mais rápidas No Node.js né às vezes o que trava o que faz demorar é o console.log né eu já tenho um vídeo aqui também no canal mostrando aí como que vai né, cara mas é muito legal tá processamos dados, certo? Então o transform serviu para quê? Para transformar dados. Então a gente leu de uma readable stream, o data foi uma readable stream para gente. A gente pegou a medida que os dados chegaram, a gente mandou pro transform, e agora à medida que esses dados chegam, a gente precisa mandar para onde? A gente manda para uma writable stream. Fica bem mais claro, né, mano? Então vamos dar um pipezão e a mesma ideia, né? Writable precisava dar nu? ou precisava dar nil? Não precisava, mas eu gosto de usar. Porque eu imagino que ele é uma classe. E olha lá o que eu falei do padrãozão, tá vendo? Ó, transform, transform, writable, write. E o server? O readable lá é o read. Então, seguem bastante aí essa convenção. Cara, os parâmetros dele, a mesma ideia: o chunk, o encoding e o callback. Certo? E aí, qual que vai ser a nossa saída? Eu vou chamar já o callback pra ele falar que terminou o processo. E aí, o que, que poderia ser? Ah, eu poderia salvar num outro banco de dados, eu poderia direcionar ele para uma outra stream. Então, na semana que vem, vocês vão ver fazer isso, né? Eu vou processar o lado de um lado e eu vou colar em uma outra stream do outro, pausar a outra que já estava anterior e mandar o, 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 o processo continuar. Então, isso aqui é o que eu tô falando para vocês, mano. É o café com leite, mas o que dá para fazer com isso aqui, mano? Se vocês treinarem bastante isso aqui. Mano, o céu é o limite. Vocês vão ver que não precisa de Python para executar processamento de dados aqui, né? A gente pode ver que dá para fazer com o JS, se fizer direito, né? Se também não fizer direito, não vai tão bem, não. <laughs> vou dar aqui então um console.log e vou colocar aqui um. Chegou, mano. Coloca aqui, ó. Já chegou o disco voador, né, mano? Oh, aí sim. E aí, ó. Se eu dar um, só um log no chunk, vamos ver o que é esse chunk aí, mano. Do jeito que ele tá. Vou salvar. Eu vou só subir um pouquinho o screen aqui, ó, pra ficar mais fácil vocês verem o log junto. E olha que doido, mano. Ele trouxe um tipo buffer, tá vendo? Então, internamente, um chunk são pedacinhos de buffer, certo? Então o buffer é como se a gente pegasse o seu arquivão grandão, dividisse ele em bytes, né? Dentro de um arquivo buffer, e aí, pra gente ler ele sob demanda, a gente lê esse buffer em chunks. Por isso, o padrão aqui é chamado de chunk. Legal? Então vamos lá. Vou dar um show string aqui, só pra gente ver a nossa saída para ver se realmente deu bom. E ó, lá a gente teve individualmente. Então ó, já chegou o disco voador para cada um deles e a gente teve lá o ímpar é par, beleza? Então você pode imaginar, cara, que você pode pegar uma base lá no Kegel, né, aquela Aquele site que disponibiliza várias bases de dados gigantescas pra gente. E a gente consegue processar e que seja 12 giga, mano Quer mandar arquivo infinito? Você consegue. Por quê? Porque a gente tá hackeando o sistema, né? A gente tá processando dados sob demanda. Então, se tiver, sei lá, mano, um terabyte, a gente não vai influenciar. Por quê? Porque a gente não tá lendo um terabyte de uma vez. A gente tá lendo linha a linha e assim a gente consegue. aí que mas pode demorar um pouco mais? Pode demorar um pouco mais. Mas a gente não vai deixar de entregar, né? Aí, claro que. Tem outras coisas envolvidas, né? Tem sistema operacional, tem é, sistemas de multithread, multiprocesso, que dá pra gente melhorar, então dá pra fazer muita coisa. Beleza? Então vamos recapitular o que a gente viu aqui. Aqui, mano, serverzão. O que, que a gente fez no serverzão? Criamos uma function, né? Uma função que é um generator que entrega dados pra gente sob demanda. Ah, Eric, mas se eu colocasse esse for diretamente aqui, ia dar a mesma coisa? Ia dar a mesma coisa, porque. A única diferença é que eu só estou usando ele aqui só para exemplificar o nosso generator, certo? Se eu pegasse toda essa partezinha do for aqui e colocasse aqui e colocasse o push no lugar do yield, ele ia funcionar exatamente como está funcionando agora, certo? E aí o que, que a gente fez? A gente leu os dados sob demanda de dentro da nossa função geradora de dados aí, e aí a gente passou o push null para falar que esse processo acabou. Então, à medida que a gente conseguiu produzir dados, a gente mandou para o cliente que foi chegando. Então, quando você estiver na web, você não precisa pensar mais que você só precisa de WebSockets para você, de repente, é, receber várias informações ao mesmo tempo. Você, de repente, não precisa de um WebRTC só para com, comunicar várias informações ao mesmo tempo. Você pode usar o protocolo HTTP para poder fazer isso também, mas o browser aí já é uma outra área para gente poder explorar. Mas você viu que de back-end para back-end, né? para o Node.js, para o Node.js, isso funciona muito bacana, né, cara? Bom, o que mais, mano? Lá no nosso cliente, o nosso client, a gente já fez o seguinte, a gente já consumiu esses dados com Axios, a gente consumiu ele como tipo stream, ou seja, a gente falou, mano, à medida que os dados forem chegando, a gente vai consumir esses dados aí linha a linha. Então, o que, que a gente fez? A gente usou o transform, o transform serviu para a gente processar esses dados, mapear, limpar do jeito que a gente quis, e aí a gente usou o writable para mandar para o final. Bom, tem algumas considerações aqui, cara, que não é legal de você vir aqui e colocar um async, certo? Então isso aqui é a primeira coisa que você precisa descolar. Por quê? Porque internamente esse transforme ele não trabalha com função assíncrona. Isso aqui vai funcionar, só que se der, de repente, uma exceção, ele não vai saber como controlar, e aí pode ser que é, você tenha vazamentos de memória, porque a string não conseguiu ser fechada a, a tempo, certo? Então, se você precisasse usar um async aqui, o que você poderia fazer? Você poderia usar, tipo, um function... Aqui, sei lá, minha, my promise, sei lá. E aí você usar o then aqui e colocar as suas coisas. Ou melhor, se você quisesse, você poderia colocar uma, uma closure, né? Que fica um pouquinho mais, mais legal. E aí no then você chamar o callback, certo? Por quê? Porque aí assim você garante que o que acontecer aqui vai chamar o callback no final, dando erro dando sucesso. Então você garante ali que o processo vai funcionar e não vai delegar isso para o Node, que o Node pode se perder. Assim como no server, né? O server lá. Esse handler, ele não sabe o que é uma promise. A gente colocou o async aqui. Não sei nem porquê, né? Não coloquei nenhuma função assíncrona aqui, então não precisa desse cara aqui. Mas internamente, o Create Server lá, ele não manipula promises. Então o que, que vai acontecer se der algum erro? Ele vai estourar uma exceção não tratada. Certo? Só pra você se ligar nesses, nesses pontos aí também. Bom, e por fim. Tem mais coisas, né? Claro que isso aqui é só o começo, mas, mano, dá pra brincar com muitas coisas. No curso de S-Expert, a gente processou arquivos, a gente processou relatórios ali do, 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 do relatório do JS, né? De, de como que o pessoal tava acessando. Então, dá pra fazer muita coisa. Com isso aqui, você consegue fazer basicamente o que você quiser, né? Porque pensa no volume de dados, né? E pensa que, é, além disso, você consegue criar processos filhos. Mano, deixa eu chegar a semana de S-Expert na, na, na próxima semana que eu vou mostrar muito mais coisas para vocês. Beleza? Bom, deixa eu ver as dúvidas aí, mano, podem mandar as dúvidas aí, me fala aí o que vocês acharam desse conteúdo, né, cara, quero ver se vocês curtiram aí, o que, que, que vocês acharam das streams, né, vou dando uma olhada nos comentários anteriores também, e, pô, quem não deu like no vídeo, dá um like no vídeo aí também, mano, que me ajuda bastante, né. Então, ó, Ana perguntou, cara, com uma frase, né, o que, que são Node.js Streams? Node.js Streams são funções que te ajudam a processar dados sob demanda, beleza? Isso resume tudo. Você vai ler informações sob demanda, você vai processar informações sob demanda e você vai entregar informações sob demanda. Ó, oh, mano. Ó, oh, que bacana. Xara falou, pô, treinamento gratuito, tá legal. Pô, tamo junto, mano. Deixa eu ver o que mais que a gente tem de dúvida aí. Vamos ver. Ó, qual que é a nomenclatura desse asterisco do run? Né? Ele vai ser uma... Acho que ele define que ele vai ser um iterator. Na verdade, ele define que vai ser um generator. E o yield define que vai ser um iterator. Né? Acho que é... Ou é o contrário, eu não lembro muito bem da ordem. Mas essa é a informação ali do asterisco. Ó, oh, gostou do Black Label Society? Aí sim, mano. Só os oczão. Deixa eu ver o que mais que a gente tem. Ó, oh, vamos ver o que mais. Ó, oh, que legal. Seria possível dar mais um pipe logo depois da função consume e ter a variável stream? Sim, mano. Lembra que é uma corrente de dados, né? Se a gente olhar aqui, por exemplo, eu vou lá no client. Vou adicionar mais um, né? Então vou pegar esse transform aqui, certo? Dentro do pipe E vou colocar mais um transform, certo? Que é mais uma etapa de processamento E agora o que, que eu vou fazer? Eu vou dar o parse nele de novo Na verdade eu não vou dar o parse Olha o que eu vou fazer Eu vou dar um toString Já vou passar ele direto Olha o que eu vou fazer Só pra gente exemplificar que ele consegue fazer, né? Vai ser o chunk.toString.toLowerCase, mano ou oh, toUpperCase para transformar todos os caracteres aí dessa string dentro com, com, com basicamente com todos os caracteres maiúsculos, né? então salvei e repara, ó, eu já tinha o transform só que só tem outro pipe certo? e aí o pipe também é um outro assunto que a gente pode falar depois, né? tem bastante informação sobre deixa eu ver, tentei pegar um item ponto name o uh, que que aconteceu? Item. Ah, a gente alterou alguma coisa aqui? Não, né? Por que que ele quebrou o ponto name? Por que que ele quebrou o ponto name? Item, item.name. O que, que veio nesse chunk aqui? Deixa eu dar um console log aí, né? Deixa eu dar um item. Olha, ele veio o id e veio o name. Não sei se eu apaguei alguma coisa enquanto eu tava explicando. Eu não deveria, né? Será que era? É, ah, só só tirei o async. Vamos ver se ele influenciou alguma coisa. Mas não deveria, né? Será que foi o, o Transform que eu adicionei novo? Vamos tirar esse Transform aqui e vamos ver se ele vai continuar rodando. É, eu não sei, acho que eu apaguei alguma informação, mas teoricamente é só você colocar o ponto pipe aqui e a parada vai funcionar, beleza? Consegue gerar vários pipes, tem mais informação aí também que você pode pesquisar depois, que a gente tem uma função aqui dentro de FS, de, dentro de Streams Promises, que você consegue usar pipelines e assim por diante, né? E aí, ó, como eu falei para vocês, da API da web também, que tá aqui dentro da stream. Bom, esse código aqui eu vou jogar para vocês aí na. Depois, assim que acabar a live, né? Vou atualizar aqui na descrição com o link para vocês verem. E espero que vocês tenham gostado, né, mano? Ô, oh, aí sim. Ô, oh, Maurício, Maurício das Antigas, mano. Sempre tava nos Meetups aí, acompanhando. Ó, oh, tem que mudar alguma coisa no server, né? Porque imagino que o server espere tudo para carregar para o próximo, que é o usual. Isso sim, é. é a gente tem que participar. Que é, que é a parada do. que a gente chama de shake hand, né? Que a gente tem entre o cliente e o server, né? O cliente e o servidor, a comunicação que eles fazem. Aí você tem que estabilizar como você vai comunicar. É, naturalmente, por exemplo, a, a gente vai trabalhar expondo arquivos aí na próxima semana. Você poderia ter extraído como uma string ou como stream. O console, né, o seu browser, ele não lê o seu HTML como uma stream, ele lê como um arquivo, ou seja, ele vai ficar guardando até a stream terminar para só então plotar ele o seu HTML na tela. Então, Há casos que sim, há casos que tanto faz, porque quem consome que vai definir. Ó, oh, aulão, hein, mano? Aí sim. Ó, oh, quero dizer que o server não fica esperando a conexão fechar, não esperando linha a linha. É, isso vai depender bastante, né? Por exemplo, se a gente. É, digamos ali, se eu fosse no, no nosso Axios e pegasse o dado como JSON, aí ele ia esperar toda a string acabar. Era só tentar, só depois tentar converter e trazer esses dados. Então, independente de como o nosso cliente ali está mandando informação, a gente esperaria tudo. Então, sim, o cliente ali tem que também se adequar em como o server está mandando. Usar esses streams nas lâminas da AWS pode aumentar muito o custo? Acho que não, porque é, a gente não está falando de, de um processamento a mais, certo? A gente está falando ali de processamento sob demanda, então... A gente talvez vai gastar menos memória Certo? Então se você paga ali por tempo E processamento e quantidade de memória Você pode gastar menos Mas claro, né? Acho que aí a gente entra um pouquinho Mais embaixo, que é ver o que, que você está Processando e se for muitos dados De repente vale a pena subir uma máquina Ou subir algum outro serviço, né? Ó, como é o nome da aplicação que disponibiliza Databases, né? Aí vai ser Acho que você quiser dizer a função, né? Ah, os databases são as fontes de dados Que é a readable string Sempre o read ao Henrique, bota um delay no generator Antes de read, né? Poderia também pra gente ver se ele ia retornar Mas agora que, que, arrumei alguma coisa aqui Que eu não sei o que aconteceu, mas tá tudo certo Ó, oh, aí sim, mano Tamo juntos, conteúdo top Deixa eu ver o que mais Que tem aqui de dúvida, né, mano? Olha que legal, dá para usar string pra mensageria em serviço. Se você for pensar, né, cara, o. O, o que, que é uma stream, né? Uma corrente de dados que tá sempre chegando. Então, se você tá usando um, um, um RabbitMQ ou um SQS, é uma string, né, cara? Tá chegando informação. Ao mesmo tempo que tá chegando informação, ele já tá mandando para frente e assim por diante. Então, teoricamente, você já usa aí as streams com outro nome, né? Ó, oh, que fone é esse, né? Esse aqui é o, é o retorno do microfone, né? Pra eu conseguir me ouvir ao mesmo tempo. Cheguei atrasado. Ah, não tem problema. Depois vai ficar live aí também. Ó, que bacana a pergunta do Osmar. Dá para fazer games multiplayer real? Mano, dá pra fazer, porque pensa. Você já tinha as o WebSocket ali para mandar a informação em tempo real. Agora você precisa mandar algum cálculo. De vez se processar o cálculo e mandar pra base inteira de uma vez, você pode mandar um a um ali de forma um pouquinho mais rápida. Acho que aí você já entra um pouquinho mais a fundo aí de concorrência, certo? Porque. Se você está falando de jogo, teoricamente todos os usuários têm que ser atualizados aí, bem próximos de tempo. Então, acho que aí já não é minha área mais, né? Porque acho que aí a gente tem que realmente entrar na experiência do usuário. Como que o usuário pode não quebrar o jogo por conta disso, né? Então acho que é, é um pouquinho mais longe. Quais seriam as principais diferenças para comunicação entre back, e front e zone streams? Cara, eu vou falar para vocês que foi completamente diferente, mano. É, eu, eu fui fazer. Foi a semana de S -Expert do Netflix. Do Netflix eu tentei usar as streams do browser e foi, cara, foi terrível de usar. Porque é, o que, que eu tava tentando fazer? Na verdade, foi no Google Drive. Eu queria, à medida que eu tivesse fazendo upload, o servidor mandasse mensagens para mim. E aí o que, que eu tinha que fazer? Eu tinha que fazer um, como se fosse um pooling, sabe? Ficar batendo no servidor o tempo inteiro, porque as streams no browser não estavam funcionando da forma com que eu queria. Talvez seja falta de experiência minha no browser? Talvez. Talvez eu não conheça tanto o suficiente lá para fazer tudo funcionar, mas eu não achei nada na net, mano. Se, se vocês acharem como fazer para consumir aí direto no browser, aí eu vejo. Ó, que legal. O Real falou que tá faltando um curso intermediário. Ó, tem um da de BR, mano, gratuitão lá e vai ver. Qual inner Cara, eu nem lembro qual que é. Eu sei que ele... Não, não tem ideia qual que é o nome dele. Eu fui, vou, vou falar pra você que eu peguei esse, esse fone aqui no Mercado Livre, mano. Foi o primeiro que eu fui. Ó, JavaScript aprofunda nesses assuntos? Sim, mano. Fala bastante sobre Node.js Streams, Regex e vários outros assuntos, né, cara? Ó, nem todos os navegadores têm um webstream em dia. Cara, eu vou falar pra você. Acho que eu poderia ter mais longe, né? Nem todos os, os desenvolvedores estão... Usando web streams, né? Por algum motivo, é, isso não é tão difundido na comunidade. É, não sei se vocês viram, mas não tem conteúdo sobre. É, e, e geralmente o conteúdo que a gente vê é sempre a mesma coisa. Sempre processamento de, de arquivo, ou sempre processamento de CSV, etc. Áudio, vídeo, a gente vê bem pouco. Né? Então, é, eu acho que agora, né, vocês estão aprendendo de graça, seja legal vocês compartilharem também pra gente fazer mais pessoas usarem e ver o quão legal é tudo isso. Ó oh, que bacana a pergunta do Matheus, né? É verdade que é melhor usar a função pipeline do Node Streams ao invés da propriedade pipe dos streams? Foi isso aqui que eu falei que na próxima semana a gente vai ver um pouquinho mais com calma. Mas lá na stream a gente tem esse ponto pipe, certo? Esse ponto pipe aqui tá desde as primeiras versões do Node.js, e a gente tem lá do módulo é stream né? então se eu dar um from aqui stream/promises, a gente tem aqui o pipeline, certo? Então eu vou dar um import aqui. Esse pipeline aqui, ele é uma promise, certo? Ou seja, eu posso dar um await e passar o pipeline exatamente como está aqui. É, vantagem: a vantagem é que se alguém no fluxo der algum problema, ele vai fechar todos os eventos ali que estão escutando. Desvantagem é que se você precisar criar uma stream que ela pode ser interrompida no meio, ele não vai funcionar. Deixa eu explicar isso aqui um pouquinho melhor. É, vamos pensar na semana de SXpert, né? Isso aqui foi exatamente o, o caso de lá. É, o cliente, ele apertou o play para ouvir a transmissão da rádio na web, certo? Aí ele falou, ah, mano, essa rádio tá chata, né? Vou sair, vou tomar um café e ele fechou o browser. No que ele fechou o browser, o servidor quebrou. Por quê? Porque eu tava usando o Pipeline como promises. Então, ele parte do princípio que um cliente ele vai escutar a stream até ela, até ela finalizar. Então, nesse caso, o pipeline aí, você pode deixar ele ouvindo até o final, que foi o nosso caso aqui. Nosso caso, a gente está mandando informação para o cliente, ele poderia ter ouvido até o final. Só que eu estou usando o pipe aqui, porque, Porque o nosso cliente é, um, é um, alguém de fora, né? Ele pode, de repente, acabar a internet dele, encerrar o processo. Eu não quero que ele dê um erro aqui para mim, porque ele não conseguiu ler a stream inteira. Já esse pipeline tem um probleminha aí. Que as funções aí de erro, de manipulação de erro, elas não limpam alguns objetos da memória quando uma stream quebra. Ou seja, pode rolar um vazamento de memória. Mas é o que eu falei. Esse é um próximo assunto, né? Tem bastante detalhado no, no, no curso mesmo do JS Expert. E na próxima semana eu vou falar bastante sobre isso também. Ó, oh, que legal, mano. Showzeira, né, mano? ó, oh, sobre o JS expert, né? Depois a gente fala bastante também, mas se ele é para devs back-end, né, cara? É, é, o que eu falo assim, né? Qual que é a diferença do dev back-end e o front-end para JS? É que um lado você vai ter CSS e HTML e do outro você vai ter banco de dados, certo? No meu curso você não vai ver nenhum dos dois. <laughs> você vai ver JavaScript, padrões de projeto, funções da linguagem, como você pode ganhar tempo, processamento, performance e assim por diante. Então, eu nem falo de banco de dados, mano, não é nosso objetivo, infraestrutura e tudo isso. A Júlia perguntou, cara, qual que é o papel desse callback aí? O callback, ele é um padrão bem conhecido pra é, informar... Ah, tinha aqui, né, esse código feio aqui, né? Ah, era isso, então. Aqui, ó, achei qual que era o erro. Tinha um async aqui, ó. Então, eu vou tirar ele daqui e vou, vou, vou colocar aquele transform de novo só pra gente ver se ele, se ele vai funcionar. Aí eu já explico pra Júlia qual que é o, a função do, do nosso callback. Aí, cara, aí sim, ó, então agora ficou tudo maiúsculo, tá vendo? <laughs> Era um código que eu tinha feito para explicar e, e perdeu. Bom, qual que é a função do callback? O callback é uma função antiga, é, o callback mesmo é só falar assim, mano, chama de volta. Então, o objetivo dele é ele só falar que ele terminou a execução. Então, a gente, por padrão, a gente passa pelo primeiro parâmetro, se deu erro alguma coisa, né, então se eu colocar algum dado aqui, ó, você vai ver que vai quebrar tudo, ó. Olha lá, quebrou tudo, certo? Porque você não manipulou esse erro. Ou seja, ele confia na convenção. Então a convenção é sempre é, o primeiro parâmetro o erro e o segundo o sucesso. Então eu coloquei Null para ele não quebrar em nada. Beleza, mano. Ó, a galera, tava de olho aí, mano. Aí sim. Showzera, mano. Comprar o curso logo. Aí sim, mano. Pô, fica de olho na semana de S-Expert, porque vai ficar muito legal, né? <laughs> Liberar a compra. Não pode, né, mano? Tem que ser. Realmente, em tempo aí... Deixa a gente fazer a semana de SXpert primeiro, né? Depois a gente mata as dúvidas aí. Ó, oh, 10 barra 10. Aí sim, mano. Ó, oh, aí sim. Tava puxado antes. então bora pra cima, mano. Muito massa. Oh, eu vou falar pra vocês, hein, mano? Porque é, eu, JavaScript, cara... Eu gosto muito desse tipo de coisa, sabe? Coisa que a gente não vê muito por aí. Porque a pessoa fala pouco, mas é muito poderoso, né? Então, vale muito a pena. A Julia perguntou como acessar os cursos gratuitos, aqui na descrição eu já deixei o link também dos cursos, tem vários cursos gratuitos, tem as aulas aqui no YouTube também, mas se você procurar cursos, .com .br, vai ter também. A live vai ficar gravada? Vai ficar gravada, mano, as, as semanas geralmente de aquecimento sempre ficam aí no canal, porque elas servem realmente para é, nivelar você para as próximas semanas, né? ou até para a próxima semana, então acompanhe as playlists aqui também, que tem bastante coisas aí para vocês verem. Bom, já fechamos a nossa hora, né, mano? Oh, aí sim. Olha, oh, parece meu irmão. Bom, showzera, hein, mano? Galera, muito obrigado aí pela... Mais uma vez aí por toda, todo o apoio de vocês. Espero que vocês aproveitem essas dicas. Eu espero que vocês gostem de usar isso aqui, porque... É, isso aqui muda a cabeça de como desenvolver, né? Você para de pensar, pô, vou ter que levantar mais servidor, fazer mais cópia do node. Não, cara, você consegue fazer muito com muito pouco. Você consegue, com servidor de nada, processar muitos dados aí com o Node JS, né? Então, usem e abusem dessas ferramentas, e claro, né? É, entenda o que está que acontecendo por debaixo dos panos. Entenda o que, que são os eventos, o que, que são as streams, para que funciona, para que que o Node.js usa internamente. Então, aqui no canal eu já fiz um, um vídeo também mostrando como eu resolvi um bug no Node.js, como que eu tive que entender, como foi o meu processo para pensar e até quando eu publiquei essa correção. Então, tenho certeza que isso pode ser valioso para vocês que querem realmente chegar num outro nível profissional, né? não serem é, meros copiadores de código. Perfeito? Galera, muito obrigado novamente, acessem a semana de SXpert, tá aqui o link, mandem para toda a galera, né, manda pra galera do trampo, porque, mano, é de graça, então vai ser legal vocês participarem, e eu já falo, cara, cada aula aí vai ter duas horas, mais ou menos, a gente vai ter três aulas na semana que vem, então... É, guarda um tempinho para fazer, porque a gente vai ter tarefas todos os dias para vocês completarem. E mano, vai ser bastante corrido. Então, não deixa para fazer tudo no fim de semana, beleza? Porque se vocês fizerem tudo no fim de semana, não vai dar tempo, vocês podem se frustrar e perder bastante coisa. Então, eu quero fazer isso aqui, preparei, gastei várias semanas para que isso aqui seja melhor para vocês. Perfeito. Então, mais uma vez, né, mano? Muito obrigado a todos vocês e vejo vocês na segunda-feira na semana de Sex E bora lá.